Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo vai tudo bem, graças a Deus. Aqui é Viviane do canal Viva Bolos e Receita e vim trazer mais uma receitinha para o canal. Como sempre, sempre fácil e deliciosa. E hoje a gente vai fazer uma deliciosa sobremesa com pêssego. Se você tem pêssego em casa, você vai fazer essa sobremesa. A gente vamos utilizar uma lata de pêssego dessa daqui, tá, gente? Assim, não a marca, a quantidade. Com calda e tudo, tá? Esse é o primeiro passo. Aí você tira e pica os pêssegos com a calda. E vai colocar aqui duas gelatinas incolor. É, conforme as instruções da embalagem, você consegue dissolver a gelatina. E vamos misturar. A receita é muito fácil, tá? Muito fácil mesmo. Esse é o primeiro passo da nossa receita. Ela tem um segundo passo, mas a gente já vai fazer primeiro esse. Então você vai precisar de uma forma, pode ser a de alumínio também, serve muito bem. Só que hoje eu vou utilizar essa de plástico. Vamos colocar aqui é o recheio da nossa sobremesa e levar na geladeira até ficar bem firme. Pronto, agora vamos levar na geladeira até ficar bem firme e voltamos com o segundo passo. Pronto, meus amores, vamos para a segunda parte da nossa sobremesa. A parte que a gente colocou na geladeira já está bem firme, é quando você vai fazer essa outra parte, tá bom? Lembrando que isso aqui pode ser feito no liquidificador também, mas eu vou fazer na mão mesmo. Duas caixinhas de creme de leite de 200 gramas cada uma. A marca da sua preferência, tá, gente? Uma caixinha de leite condensado de 395 gramas. Misturando bem. Agora a gente vai acrescentar uma gelatina incolor, já hidratada, tá, gente? É muito fácil hidratar a gelatina. Assim que você compra, tem tudo explicando atrás, tá, gente? Vou acrescentar ela agora. Pronto, vou misturar bem e já vou pegar nossa sobremesa pra gente colocar essa parte. Só que eu vou colocar em outra vasilha aqui porque fica mais fácil pra mim colocar. Aqui, gente, já está bem firme. O que nós vamos fazer agora? A gente vai fazer assim, ó. E ficar colocando essa parte que a gente fez agora, tá? Deixa eu tentar dar uma facilitada aqui. Por isso que eu coloquei aqui. E é isso aí, gente. Você vai afastando com jeitinho, com a ajuda de uma espátula, uma colher e vai acrescentando, tá? Como eu falei no início do vídeo, pode sim fazer numa forma de alumínio, viu? Não tem problema. Eu vou colocar tudinho aqui e vou levar para a geladeira por cerca de 2 horas e volto para finalizar o vídeo para vocês. Pronto, meus amores, já ficou pronta a nossa sobremesa. Olha para isso, meus amores. Que maravilha, hein? Pronto, meus amores. Agora eu vou partir um pedaço para nós provar, né? Olha para aqui, meus amores. Olha que sobremesa linda. Pronto, meus amores, agora vamos provar essa deliciosa sobremesa. Uma delícia, meus amores. E você, vai fazer ou vai ficar comendo com os olhos? Eu indico que você faça, viu? E você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixe bastante curtida, compartilhe esse vídeo e que Deus abençoe você e sua família. E fique com Deus. Tchau!